Bora então, mano. Jogar PUBG Lite. Eu vou descer. Não sei, cara. Vou descer aqui. Onde que é? É aqui embaixo? É aqui embaixo. Será que vai descer muita gente? Qual que olha pra trás? Segura no alt. Tá. Desceu um longe. Desceram muito pra cá, não? Tem dois descendo ali. 275. Bom, vamos ver o que a gente consegue achar por aqui. Beleza, beleza. Não sei nem o que é. Tô aprendendo ainda, cara. Segunda vez que eu desço nesse jogo aqui. O primeiro foi pra testar se ia rodar. Que computadorzinho aqui. Tá ligado, né, mano? Ah, o que que é isso? É uma arma boa. Tá, isso aqui também é boa. BSM, tá. Vou pegar isso aqui. Eita caceta, velho. Não, isso aqui não é. O que que é isso? Vamos pegar esse estendido aqui. Tá, essa aqui tem que ficar na automática. Essa aqui pode ficar na semi. Deixa eu ver como é que tá. É o tab, eu tenho que lembrar que é o tab. Os dois estão com. Beleza, mano. Pode pra trocação. Que é aquilo? Panela? Panela é zica, mano. Panela protege a retaguarda aqui. E não. Desce. Ah, tem que segurar os dois, será? K. Pegada com punho. Vai pra qual? Não sei. Fica aqui nisso. Ele deve estar descendo já ali naquela trocação, mano. Carregador estendido. 762, não. Mais panela. É ponto 45, né? Essa outra. Qual que anda no X, ó? É o Ctrl, né? Vamos lá, mano. Vê se a gente acha esses caras aqui. Eu tô sem capacete. Aquela casa ali eu já fui. Bom, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu só ver onde vai fechar. Tá, eu tô bem no meio. Sei que tinha caído pelo menos dois aqui. Dá uma olhada se de repente o cara não tá. Não passa aberto. Não passa aberto por aqui. É o F? Caramba. Mochila 2. Esse 6x para esse aqui. Capacete. Estourando ali pro fundo. Será que daqui perde HP, mano?
Vamos ver. Isso, continua atirando aí, mano. Tô chegando. Opa! Tem cara aqui do lado. Porra! Tá porra! Tiro pra caramba ali. Abaixa! Tinha um silenciado aqui. Tinha um silenciado aqui perto. Eu não conheço, né? Como eu não conheço, eu saio, cara. Eu não conheço o mapa. Será que você sobe aqui? Não. Não cabe gritar, né? Não, sobe. Sobreviver à primeira fase. Encontrei ninguém, né? Maria, segura, segura, o que que tinha aqui? Ah, pensador de X, isso aqui, beleza. Cadê? É silenciador para outra lá, não é nem para essa aqui. No meio dá para guardar. Tenho 35 munições só. Será que ele tinha mais ali? Vou pegar mais para essa. Nunca se sabe, né? E já vou deixar essa na holográfica e essa com a 6x. Cadê o cara aqui? Aqui costuma sair alguém, né? Porque parece ser uma região bem agitada. Questão de trocação. Ele deve estar tudo escondido. Tô com pouca munição, cara. Tem que ir atrás de munição. Com essa. Tem cara aqui.
Cadê o outro? Era dois? Ou era só esse? Era só esse. Não, tinha outro. Já era. Tem mais. Os caras, mano. Eita, caramba, tá vindo mais gente ali. Cadê? O SCAR. Não, SKS. Vou pegar isso aqui. Cadê o cara que tá? Tinha um cara por aqui, né? Deixa eu ver o que ele tem aqui. Ah, caramba. Tem isso aqui também. Que silenciador. Tomar aqui, já preenchendo. Pra lá. Para alguém aqui, ó. Daqui a pouco eles vêm. Tô achando muito perigoso, mano. Tô achando muito perigoso aqui. Cadê esses caras, vem? O cara tá fazendo mau barulho aqui, tiroteio, velho. Eita, porra, da minha frente aqui. Ai, cara, ai, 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 corre, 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 corre. Deixa eu rodar um negócio aqui. Ah, mas isso aqui não vai curar não, não vai curar tudo, né? Não é pra curar. É isso aqui que tem que tomar. Ali, ó. Não? Eu vou voltar, vou esperar eles lá dentro. Eu não sei jogar, mano. O cara ali.
Desculpa. Onde que é? É aqui perto? É aqui embaixo, mano, nessa casa, será? É aqui, ó. Caramba, que eu sou ruim, velho. Ele vai rodar os birico ali. Já era. Ah, mano, eu acertei o cara. Tem que ver quanto que ele ficou de HP, velho. Que ele veio atrás, que ele pulou do outro lado. Eu tava entendendo que ele tava em cima de mim. Sétimo lugar, velho. Matei 5. Beleza, não dá pra ver ainda a câmera dele, mas beleza, cara. Foi boa essa daí, valeu.